Tá vendo meu relógio não, seu Dó? Tá. E será que enxerga aquelas peças pequenininhas? Agora, tava mostrando agora um parafuso do tamanho que pode. Tu é esperto, né? É eu, Lô? É. Ela pensa que tinha assim mesmo. Não tá, mas sexta-feira tá filmado, viu? É Pedro. Aqui é bom que é das plantas, né, Zé? Você é minha corrente. É mesmo? É, com certeza. E leva aqui, ó. Não precisa bater muito mesmo. Oh,